Estamos aqui no PC6. As equipes chegam com 4 integrantes. 2 vão pelo rio com o Duck e 2 seguem levando as 4 bicicletas. Vambora! Sente a bike! Ah, bacana! Descida. Então o joelho tá acabado, mas é bom porque pelo menos poupa um pouco o pulmão, né? Mais fácil. Subida sempre mais difícil. Pô, a gente veio de um pedal meio pesado, assim, meio pelo trilho, meio difícil, bastante pedra, mas ainda bem que era curto o percurso, agora a gente vai remar. Landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity as the past though. A bloody Mary's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had. The best you ever had is just a memory. And those dreams, but as daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them all. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the